Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Samila Crochê. Na aulinha de hoje eu trago esse trilho de mesa. Olha que gracinha que ele ficou. Além de super econômico, muito fácil. Trabalhei aqui com os fios da Têxtil Piratininga. E o resultado, pessoal, ficou maravilhoso. Olha que gracinha. Já coloquei minha etiqueta da M2 Personal Laser aqui. E quem quiser adquirir a etiqueta personalizada, vai estar todas as informações na descrição do vídeo. Fiz aqui, ó. Essas franjas que eu amo, tá? E olha isso, pessoal. Olha o resultado. Ficou uma gracinha, ó. Gostei bastante. E ele é muito fácil, é só leque. Ensino direitinho a vocês pra tá aumentando ele, tá bom? A minha peça, pessoal, ficou com 1,50 m de comprimento por 40 de largura. 1,50 m de comprimento por 40 de largura. E o peso foi 566 gramas. Peço a vocês que não é inscrito no canal, pessoal, se inscreva, me ajude a estar compartilhando, para que mais artesãs consigam encontrar o meu trabalho artesanal aqui no YouTube. Olha que gracinha essa peça, tá bom? Então é isso. Se gostou desse vídeo, compartilhe, tá certo? Vou deixar vocês agora com os nossos materiais. Pessoal, para fazer esse trilho, eu utilizei aqui, ó, o fio Olinda da Têxtil Piratininga na cor vermelho, fio número 6. Esse cone é de 1 quilo, tá? E a agulha que eu utilizei foi a 3,5 milímetros. Pessoal, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Sempre vocês me perguntam se eu usei o cone inteiro. Ó, esse daqui, ó, é do mesmo barbante, eu quis mostrar ele embaladinho, tá? É do fio da Têxtil também, ó. E eu utilizei. Eu abri um cone e sobrou esse daqui, ó. Tá certo? Não usei todo, não, nesse trabalho, não. E se vocês quiserem adquirir esse fio, que eu super indico, é maravilhoso, eu vou estar deixando o contato da Barbantes e Linha Piratininga na descrição do vídeo, tá bom? Vamos lá pro nosso passo a passo. Pessoal, essa base desse caminho de mesa é só repetição. Então, eu vou fazer um pouco e depois só é vocês trabalhar aí quantas carreiras vocês desejar. Eu vou fazer uma laçadinha, vou puxar o fio. Essa primeira corrente eu não conto. Agora, pessoal, vou fazer aqui um cordão de correntes até a gente ficar com um total de 70 correntes, tá bom? Vou trabalhar minhas 70 correntes, daqui a pouco eu volto. Pronto, pessoal, eu fiz aqui, ó, 70 correntes. Se vocês quiserem aumentar, a cada 6 correntes aumenta um desenho. Eu vou pegar duas laçadas, ó, que eu vou trabalhar ponto alto duplo. Eu vou pular, ó. Uma, duas, três, quatro. E na quinta corrente, eu vou trabalhar o meu primeiro ponto alto duplo, ó. Eu vim na quinta corrente, porque aqui eu quero que sobre uma correntinha para não ficar muito repuxado. Contando com essa alcinha, eu já fico com dois pontos altos duplos. O ponto alto duplo, a gente pega duas laçadas, ó, e vem aqui, ó. A gente vai tirando, ó. Tira duas alcinhas, tira duas e tira duas. Pego duas laçadas, volto, tiro duas. Tiro duas e tiro duas. Aqui eu tenho quatro pontos no mesmo intervalo, contando com a alcinha, pessoal. Feito isso, eu vou trabalhar três correntes. Pego duas laçadas e venho no mesmo espaço aqui, novamente, desse outro lado, vou fazer quatro pontos altos duplos aqui, ó. Vocês têm que observar aqui, pessoal, quando a gente tá fazendo isso na correntinha, essa correntinha aqui some, tá? Vocês têm cuidado para não deixar sem contar ela, porque senão vai faltar. Ó, fiz o segundo ponto, o terceiro e o quarto ponto alto duplo. Aqui, se vocês observar, olha o jeito que a minha correntinha ficou, ó, bem encolhidinha mesmo, porque eu trabalhei nessa corrente, eu tenho que contar com ela. Eu vou trabalhar, pessoal, duas correntes. Eu vou contar com ela, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, e na sexta corrente, um ponto baixo. Vocês têm que observar bastante, ó, porque ela fica bem escondidinha, porque se vocês pular ela, lá, quando chegar no final, vai faltar correntinhas. Vou trabalhar duas correntes, enrolo o fio duas vezes e vou na sexta corrente, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. E na sexta corrente, eu vou fazer outro leque de ponto alto duplos, ó. Primeiro ponto, pego duas laçadas, volto. O segundo, duas laçadas, volto no mesmo espaço. O terceiro, duas laçadas, volto no mesmo espaço. E o quarto ponto alto duplo.
tudo na mesma corrente. Vou fazer três correntes, pego aqui, ó, duas laçadas em volta aqui e trabalho mais quatro pontos alto duplos aqui no mesmo espacinho, ó, formando o nosso leque. Esse trilho, ele é muito rápido, pessoal, porque ele é ponto alto duplo em todo ele. Ó, fiz o leque. Agora, aqui, ó, tá vendo? Ó, o tanto que a minha correntinha aqui encolheu, ficou escondidinha. Eu vou contar, ó. Vou fazer duas correntes, vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, e na sexta corrente, um pontinho baixo. Duas correntes, pego duas laçadinhas, vou pular uma, duas, três, quatro, cinco, e na sexta corrente de novo, vou trabalhar outro leque de pontos altos duplos, ó. Segundo ponto, duas laçadas, o terceiro ponto, pego duas laçadas e fiz o quarto ponto. Fiz um lado do leque, ó. Faço três correntes, pego duas laçadinhas e volto no mesmo espaço, novamente, ó. Primeiro ponto, o segundo, o terceiro e o quarto ponto alto duplo. O nosso leque sempre vai ser formado de quatro pontos altos duplos, três correntes e quatro pontos altos duplos. Terminou isso, repete isso daqui, ó. Duas correntes, puxem assim pra vocês ver a correntinha que fica escondida aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, e sempre na sexta corrente faço um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes e vamos fazer o leque. Vou pular um, dois, três, quatro, cinco, e na sexta corrente, introduz a minha agulha e novamente vamos fazer o leque. Primeiro ponto alto duplo, no mesmo intervalo, o segundo, duas laçadas, o terceiro ponto alto duplo no mesmo espaço, duas laçadas e o quarto. Fiz um lado do meu leque, ó. Feito os quatro pontos, uma, duas, três correntes. Enrolo o fio duas vezes, volto no mesmo espaço e termino aqui o outro lado do leque, ó, fazendo mais quatro pontos aqui dentro. Não aperte muito essa carreira, tá, ó. Feito o leque, duas correntes, aí eu puxo aqui pra gente contar, ó, a correntinha, ó, o tanto que ela fica encolhidinha, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, e na sexta eu venho e trabalho um pontinho baixo. Duas correntes, enrolo o fio aqui, ó, duas vezes, pulo um, dois, três, quatro, cinco, e no sexto, na sexta corrente novamente. Vou fazer o meu leque. Quatro pontos altos duplos no mesmo espaço, ó. Dois, três e quatro pontos alto duplo. Fiz aqui quatro pontos alto duplo na mesma corrente. Faço três correntes, enrolo o fio duas vezes, venho no mesmo espaço aqui, ó. E novamente vou fazer o outro lado do leque, trabalhando quatro pontos altos duplos, ó. Dois, três e quatro. A gente vai intercalando. Olha que gracinha que vai ficando, ó. Feito o leque, pessoal, vou repetir isso daqui, ó. Trabalho duas correntes. Vou pular, ó. Estiquei aqui pra gente ver a correntinha que tá aqui, ó, encolhidinha. Um, dois, três, quatro, cinco. Na sexta corrente, eu trabalho um ponto baixo. Trabalho duas correntes, enrolo o fio duas vezes e conto aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E na sexta corrente aqui, ó, trabalho o meu leque. Ó, eu vim aqui, ó, na quinta corrente, pra poder sobrar essa alcinha aqui, pra não ficar muito repuxado aqui perto do nó, tá? Aqui eu vou fazer, ó, o meu leque. Quatro pontos altos duplos no mesmo espaço. Fiz os quatro pontos alto duplos, ó, faço três correntes, pego duas laçadas e volto no mesmo espaço aqui, ó, tá vendo? Vai repuxando, por isso que eu deixei a correntinha pra não desmanchar. Faço aqui mais quatro pontos altos duplos aqui, ó.
Prontinho. A gente ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6 leques. Agora, pessoal, é muito fácil, ó. Eu vou virar a minha peça e ver nesse próximo ponto aqui, ó. Vou caminhar com pontos baixíssimos, ó. Até o último ponto. Venho dentro aqui, ó, a gente tem três correntinhas. Venho dentro da primeira aqui e faço um ponto baixíssimo aqui na primeira correntinha. Venho aqui dentro, ó, puxo o fio e já faço um ponto baixo. Subo três correntes aqui. Feito as três correntes, pessoal, eu enrolo o fio aqui duas vezes, venho em cima desse pontinho baixo aqui e vou fazer um vezinho. Vou fazer um ponto alto duplo, três correntes. Pego duas laçadas e volto no mesmo espaço e trabalho um ponto alto duplo. Essa primeira carreira parece que vai repuxar, mas depois ela fica perfeita, pessoal. Feito isso, ó, novamente três correntes, venho dentro do meu V aqui, ó, e vou trabalhar assim, ó. Um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Ficando essa alça aqui, ó. Trabalho três correntes. Enrolo o fio duas vezes, venho em cima do ponto baixo e vou fazer o V, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo no mesmo espaço, formando o nosso V assim, ó. Três correntes, venho dentro do lequezinho, faço o meu ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes de novo. Pego duas laçadas, em cima desse pontinho baixo eu faço o meu V, que é o ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo no mesmo espaço. Três correntinhas, venho dentro do meu leque, vou repetir, o ponto baixo, três correntes e um ponto baixo no mesmo espaço. Trabalho três correntes, enrolo o fio duas vezes e sempre em cima do ponto baixo aqui vai ficar o meu V, que é um ponto alto, três correntes e um ponto alto no mesmo espacinho. Feito isso, pessoal, ó, faço aqui, ó, uma, duas, três correntes. Dentro do leque, eu faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, em cima do ponto baixo aqui, ó, trabalho um ponto alto, três correntes e um ponto alto. E um ponto alto duplo, perdão. Sempre é ponto alto duplo, tá? Todo o trabalho. Três correntes. Venho dentro do último V e faço um pontinho baixo. Agora, pessoal, eu vou subir mais três correntes. Viro a minha peça. Viro a peça, ó. Pego duas laçadas, venho aqui dentro, ó. E aqui eu vou fazer o meu leque. Eu vou trabalhar esse lequinho aqui, ó. Pego duas laçadas, vem, ó, fiz o segundo ponto alto duplo, duas laçadas, o terceiro, o quarto ponto alto duplo. Feito quatro pontos, eu trabalho três correntes, pego duas laçadas, venho aqui, ó, e novamente, quatro pontos altos duplos aqui pra gente terminar o nosso leque. Prontinho, ó. Fiz aqui o leque de ponto alto duplo, ó. Parece que vai dar tudo errado, pessoal, mas depois fica lindo. Feito o nosso leque, eu vou trabalhar só duas correntes. Eu vou vir aqui onde eu tenho essa alcinha aqui, ó, no leque, vou fazer um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes e aqui dentro do V, novamente o nosso leque. Vou repetir aqui o nosso leque, sempre é quatro pontos altos duplos, ó. Três correntes e quatro pontos altos duplos aqui, ó. Dois, três e quatro. Olha como vai ficando o ponto, ó. Feito isso, duas correntes, venho aqui, ó, um pontinho baixo. Duas correntes, pego duas laçadas dentro do próximo V. Trabalho outro leque, pessoal, ó. Quatro pontos alto duplos. Tem que ser ponto duplo mesmo, pessoal. O ponto duplo é diferente do ponto alto normal, porque são duas laçadinhas que a gente pega aqui, ó. Pra fazer ele fica mais alongado. Quatro pontos, três correntes,
Pego duas laçadas, volto aqui, ó, e trabalho mais quatro pontos pra gente finalizar aqui o nosso leque, ó. É bem simples essa carreira, só um contorno de repetição mesmo, ó. Feito o leque, ó, a gente vai repetir isso daqui. Trabalho minhas duas correntes. Aqui, ó, faço um pontinho baixo aqui dentro. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes. Aqui dentro do meu V, a gente vai fazer o outro leque. Quatro pontos, alto duplos, ó. Três correntes. E quatro pontos alto duplos. Prontinho. Feito isso, duas correntes. Aqui dentro do vizinho, dentro desse espacinho que fica no leque, um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes. Vendo o último vizinho aqui, eu trabalho meu último leque, ó. Quatro pontos altos duplos. Três correntes e quatro pontos altos duplos aqui. Quatro pontos, ó. Se vocês acharem o vídeo muito rápido, pessoal, porque só uma repetição, é só vocês colocar o vídeo aí, tem a configuração pra vocês deixarem ele mais lento, ó. Numa carreira eu fico com seis leques e na outra eu fico com cinco, sempre vai ser assim. Pra finalizar essa carreira, pessoal, eu vou fazer, ó, uma, duas, três correntes. Aqui a gente tem essas correntinhas, né? Eu vou, vem em cima aqui, ó, onde eu virei aqui com um ponto baixo, ó, puxo o fio e faço um ponto baixíssimo aqui. Subo sete correntes. Feito sete correntes, eu pego duas laçadas e viro. Aqui bem em cima aqui, ó, tá vendo? É como se fosse o ponto baixo aqui, ó, eu faço um ponto alto duplo aqui. Fiz um vezinho aqui, tá vendo? Feito isso, três correntes. Venho aqui dentro do leque, um ponto baixo. A gente já tá começando a repetição aqui, ó, dessa carreirinha aqui, ó, a gente tá repetindo. Faço três correntes. Dentro do leque, um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes. Aqui em cima desse pontinho baixo que eu fiz, sempre vai ficar o meu V. O V é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. É a mesma coisa dessa carreira aqui, pessoal, ó, o Vzinho em cima do ponto baixo. Trabalho aqui, ó, três correntes. Venho aqui em cima desse... É, lequinho aqui, ó, e faço aqui, um ponto baixo, três correntes e um pontinho baixo aqui. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, em cima desse ponto baixo eu faço o meu V, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Feito o ponto alto duplo, três correntes. Sempre dentro do leque, um ponto baixo, três correntes e um pontinho baixo. Três correntes de espaço, enrolo o fio duas vezes, vou em cima do ponto baixo, faço o meu V, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Vou fazer só mais um pouco, pessoal, porque aqui a gente já começou a repetir, ó. Feito o Vzinho, três correntes. Venho dentro do meu leque, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, aqui em cima do pontinho baixo eu vou fazer o meu Vzinho, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Faço aqui três correntes, venho aqui dentro do último leque, faço um ponto baixo... Três correntes e um ponto baixo. Faço três correntes, enrolo o fio aqui duas vezes. E aqui, pessoal, vou vir aqui, ó. Tá vendo essa alça? Em cima do pontinho baixo dessa alça. Eu vou trabalhar aqui, ó, um V, que é um ponto alto. Três correntes e um ponto alto duplo aqui no mesmo espacinho. Pronto.
eu repeti, ó, essa carreirinha aqui, ó. Agora, eu vou estar repetindo essa que a gente vai voltar a ficar com os leques. Eu vou subir quatro correntes. Viro. Pego duas laçadas e venho aqui dentro e vou fazer o meu leque. Essas correntinhas já é um ponto alto, fiz o segundo ponto duplo, o terceiro ponto alto duplo e o quarto ponto alto duplo. Sempre três correntinhas aqui, pego duas laçadas e volto aqui e novamente vou fazer quatro pontos altos duplos aqui, ó, pra gente finalizar o nosso leque. Prontinho, ó. Todos os vezinhos vai ficar com esse leque. Aí eu faço agora duas correntes. Quando é a carreira do leque, é duas correntes. Quando é a carreira de vezinho, é três correntes. Nessa alcinha aqui, ó, um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes. Venho aqui dentro do meu V. E aqui novamente a gente vai fazer o nosso leque. Quatro pontos, perdão, alto, duplos, ó. Três correntes, pego duas laçadas e volto aqui e faço mais quatro pontos altos duplos aqui, ó, para terminar o nosso leque. Fiz o leque aqui, ó. Eu faço aqui, pessoal, ó, duas correntes, um pontinho baixo aqui. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui, ó, e novamente o meu leque, quatro pontos alto duplos, ó. Faço três correntes no mesmo espacinho, mais quatro pontos altos duplos, ó. Terminado o leque, ó, eu faço sempre duas correntes e nessa alcinha aqui um pontinho baixo. Duas correntes, no próximo espacinho meu V, ó, pego duas laçadas, venho aqui e trabalho o nosso V. Nosso V não, pessoal, perdão, o nosso leque dentro do V. Quatro pontos altos duplos, ó. Três correntes, pego duas laçadas e volto aqui e trabalho novamente mais quatro pontos altos duplos, ó, formando o nosso Vzinho. Formado o V, duas correntes, ponto baixo aqui dentro. Duas correntes, venho no próximo V. E novamente vou fazer o nosso leque, ó. Primeiro ponto, o segundo, o terceiro e o quarto. Quatro pontos, três correntes e quatro pontos aqui, ó, formando o nosso V. Nosso V não, pessoal, nosso leque. Formado o leque, duas correntes, nessa alcinha meu ponto baixo. Duas correntes, no último Vzinho, outro leque. Venho aqui, ó, trabalho quatro pontos duplos. Três correntinhas para fazer o leque, ó. Pego duas laçadas, volto aqui e trabalho mais quatro pontos altos duplos, ó. Prontinho. Formei o leque. Voltei a ficar novamente com seis leques. Agora, essa carreira, pessoal, é essa daqui, ó. Essa daqui. Agora, eu vou repetir essa segunda aqui, que a gente vai ficar só com os Vzinhos. Vou fazer só mais duas carreiras com vocês. Finalizada essa carreirinha, finalizado, eu viro e vou caminhar aqui com pontos baixíssimos até chegar no último ponto.
Chegou no último ponto, eu venho na primeira correntinha aqui, faço um ponto baixíssimo aqui no leque. Venho aqui dentro, ó, faço um ponto baixo. Subo três correntes, ó, a gente já tá repetindo isso daqui, ó. Feito três correntes, enrolo o fio duas vezes, para cada ponto baixo, eu vou trabalhar o meu V, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo, formando aqui o nosso Vzinho, ó. Feito o Vzinho, vou trabalhar três correntes, para cada leque, eu vou fazer essa alcinha aqui, que é um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntinhas, enrolo o fio duas vezes, venho aqui dentro, em cima do leque, perdão, trabalho o meu V, que é um ponto alto, três correntes e um ponto alto duplo. Eu falo ponto alto, mas sempre é ponto alto duplo, tá, pessoal? Ó. E vou repetindo. Três correntes dentro do leque, um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, em cima do pontinho baixo, trabalho novamente. Um V, um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Três correntes dentro do leque, um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes em cima do meu ponto baixo, faço o Vzinho, que é um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Três correntes, venho aqui, ó, no leque, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Faço três correntes, enrolo o fio duas vezes, venho em cima do ponto baixo, novamente o V, que é um ponto alto, três correntes, e um ponto alto é duplo, tá, pessoal? Eu falo ponto alto, mas é ponto alto duplo sempre. Feito isso, faço uma, duas, três correntes, venho dentro do meu leque e faço um pontinho baixo aqui. Ficando assim, ó, do jeito que eu iniciei, eu finalizo. Feito isso, pessoal, eu subo três correntes, viro a minha peça. Ó, tá vendo? Ó, já estamos repetindo isso daqui, ó. Essa carreirinha, ó. Estamos repetindo essa, pessoal, ó. Tá vendo onde que tá aqui, ó? As duas alcinhas, ó. Essas alcinhas que vai ficar aqui, ó. Tá vendo? Feito, subi três correntes, enrolo o fio duas vezes e venho aqui, ó. E trabalho novamente o meu leque. Quatro pontos altos duplos, ó. Subo três correntes e novamente quatro pontos altos duplos aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Todos os V vai ficar com quatro pontos altos duplos. Trabalho aqui duas correntes nessa alcinha que fica em cima do leque, um ponto baixo. Aqui, pessoal, essa carreirinha aqui, ó, que a gente vai ficar com cinco leques, ó. A gente tá repetindo isso daqui, ó. Deixa eu esticar aqui pra vocês verem, ó. Essa carreirinha aqui, ó. Tá vendo? Feito isso, novamente, trabalho aqui, ó, duas correntes, pego duas laçadas, venho dentro do nosso V e trabalho o nosso leque. Quatro pontos alto duplos. Três correntinhas e quatro pontos alto duplos aqui dentro novamente, ó. Um, dois, três e quatro. Eu faço aqui as minhas duas correntes nessa alcinha que fica em cima do leque, um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes. No próximo Vzinho, novamente, vou fazer o meu leque. Três pontos, perdão, quatro pontos, três correntes e quatro pontos no mesmo espacinho aqui do Vzinho. Duas correntes nessa alcinha, um pontinho baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, venho dentro sempre do meu leque,
do meu vizinho, perdão, não é leque, é vizinho. Repito aqui, pessoal, o nosso leque de 4 pontos altos duplos, ó. 3 correntes e 4 pontos altos duplos. Vou trabalhar a carreira inteira para não ter dúvida. Se vocês achar o vídeo muito rápido, vocês têm a configuração aqui que vocês colocam o vídeo para ir bem mais lento, tá, pessoal? Porque isso é uma repetição. Feito o leque aqui, ó, vou repetir isso. 2 correntes, um ponto baixo aqui. 2 correntes, enrolo o fio 2 vezes, venho aqui trabalhar o meu quinto leque de novo. Trabalho 4 pontos altos duplos. Três correntes, enrolo o fio 2 vezes, venho aqui, ó, e novamente 4 pontos altos duplos. Pronto, ó, fiz aqui, ó, o terceiro ponto alto duplo e o quarto. Agora aqui, ó, faço 1, 2, 3 correntes para finalizar essa carreira, aonde a gente começa com essa alcinha. Eu venho aqui, ó, na primeira correntinha aqui, bem no pezinho aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo. Feito isso, eu subo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntes. Observe que a gente já tá repetindo essa carreira aqui, ó. Tá vendo, ó? Onde a gente vai voltar a ficar com os vezinhos. Pessoal, só vou fazer essa mesma, ó. Feito aqui as 7 correntes, viro a minha peça, enrolo o fio 2 vezes aqui em cima mesmo, ó, um ponto alto duplo formando o vezinho, ó. Observe que a gente tá repetindo, ó, essa carreirinha aqui que o vezinho fica mais pra cá, ó. Onde a gente vai ficar com aquela carreira onde tem 6 leques, ó. Tá vendo? A próxima é a carreira de 6 leques. Vou fazer, ó, 3 correntes. Venho dentro do leque, um ponto baixo. 3 correntes, um ponto baixo. Faço 1, 2, 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes. Em cima do meu ponto baixo, trabalho um ponto alto duplo. 3 correntes e um ponto alto duplo. 3 correntes, venho aqui, ó, um ponto baixo. 3 correntes e um pontinho baixo. É muito gostoso esse ponto de trabalhar, pessoal, e fica lindíssimo. Depois puxa assim, ó, vai arrumando, ó. Faço aqui, ó, 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes, sempre em cima do ponto baixo, vai ficar o nosso V, que é um ponto alto. 3 correntes e um ponto alto duplo. Lembra que sempre quando eu falo ponto alto, é tudo ponto alto duplo, tá, pessoal? 3 correntes, dentro do leque eu faço o ponto baixo. 3 correntes e um ponto baixo. 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes, sempre em cima do ponto baixo, trabalho o meu Vzinho, que é um ponto alto duplo. 3 correntes e um ponto alto duplo. 3 correntes, venho dentro do meu leque, um ponto baixo. 3 correntes e um ponto baixo. 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes em cima do meu ponto baixo, outro V, que é um ponto alto duplo, 3 correntes e um ponto alto duplo. Trabalho aqui, ó, 3 correntes, venho aqui, trabalho um ponto baixo, 3 correntes e um ponto baixo. Trabalho 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes, e aqui, pessoal, quando a gente termina com essa alcinha, a gente vem aqui, ó, com 2 laçadas na agulha, em cima do ponto baixo e faz o nosso V aqui, ó, que é um ponto alto duplo, 3 correntes e um ponto alto duplo. Prontinho, ó. A gente já repetiu bastante. Eu vou só preencher essa próxima carreira e pronto, ó. Feito isso, 3 correntes, viro, enrolo o fio 2 vezes, venho aqui e novamente eu vou repetir aqui, pessoal, essa carreira onde a gente fica com os 6 leques. Já tenho aqui 2 pontos com as correntinhas, o terceiro e o quarto. 4 pontos alto duplos, ó. Faço minhas 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes, venho aqui novamente. 4 pontos altos duplos, ó.
Feito o meu leque, eu trabalho duas correntes e sempre aqui, ó, nesse espacinho, um pontinho baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes. Dentro do vizinho sempre vai ficar o nosso leque, que é quatro pontos altos duplos, ó. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, volto aqui e termino aqui o nosso leque. Trabalhando mais quatro pontos alto duplos, ó. Duas correntes, aqui nessa alcinha um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, aqui no vizinho faço o meu leque. Quatro pontos altos duplos, ó. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, volto e trabalho mais quatro pontos altos duplos. Duas correntes, que eu tô na carreira do leque, nessa alcinha meu ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, no leque outro V. Do mesmo jeito, ó, que os outros leques. Não é Vzinho, pessoal, desculpa, é leque dentro de V, ó. Quatro pontos altos duplos, aí eu trabalho. Duas correntes, três correntes, três correntinhas, vem aqui. E novamente, quatro pontos altos duplos. Três, trabalhado o leque, duas correntes, venho na alça, um pontinho baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, sempre aqui dentro do nosso Vzinho vai ficar o nosso leque de quatro pontos altos duplos. Três correntes e quatro pontos altos duplos. Duas correntes, nessa alcinha um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui no último vizinho e vou trabalhar o meu último leque. Quatro pontos altos duplos. Três correntes e quatro pontos altos duplos, ó. Pronto, finalizou a carreira, onde a gente fica com os seis leques, ó, que é essa daqui. Eu vou começar essa dos vizinhos de novo, ó. Termino o leque, viro, faço pontos baixíssimos, ó, até chegar no último ponto do meu leque. Venho na primeira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Venho direto aqui dentro, ó, faço um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes e aqui, ó, vou começar aquela repetição, ó. Aqui fica o meu V, ponto alto duplo, três correntes e ponto alto duplo. Nessa carreira do Vzinho, a gente vai fazer três correntes, tá? Venho dentro do leque, um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. E aqui, pessoal, já fiz bastante com vocês. Se tiver dúvida, é só voltar o vídeo, tá? Vocês vão fazer, a gente vai contar os leques. Não vou contar a carreira assim, eu vou contar, ó, um leque, dois, três. Eu vou fazer aqui uma quantidade que eu acho que vai ficar boa na minha mesa. Sempre quando eu faço os caminhos de mesa aqui, os trilhos, eu não faço amostra. Então, eu vou trabalhar um pouco aqui e daqui a pouco eu volto pra gente ver quantas carreiras de repetição de leque. Lembrando que a gente vai contar o leque assim, ó. Um leque, dois, três. Contando desde esse primeiro, ó, a gente vai contar dessa carreira aqui, ó. Um, dois, três, tá? E vocês podem trabalhar aí a quantidade desejada, tá certo? Vou trabalhar um pouco e já volto. Prontinho, pessoal, trabalhei toda a minha base. Olha como tá enorme, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Tá com 1,43 m. Eu vou contar assim, pessoal, ó. Vou contar os leques. Não vou contar carreira por carreira, ó. Um,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23 leques. A gente conta os leques, tá? Os leques que ficou assim, 23 leques, pessoal, eu fiz. Agora, se vocês observar, os leques, eles vão tudo assim. Eu vou fazer umas duas carreiras aqui, ó, pra ficar na posição pra gente tá colocando os tecel. Se vocês quiserem uma peça maior, é só vocês fazer mais carreiras. Eu tenho que voltar, ó, nessa carreira que eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis leques, tá bom? A minha base tá assim por enquanto, fica estranha mesmo, ó. Mas agora a gente vai começar a trabalhar aqui, ó, umas carreiras pros leques ficar voltado pra cá, tá? Acho que deu pra vocês entenderem, tá bom? Vamos lá. Vou repetir mais uma vez, ó, a minha base tá com 1,42 m, pessoal. 1,42 m de comprimento. Eu ainda vou trabalhar umas carreirinhas aqui do lado contrário. Vamos lá. Pronto, pessoal. Vocês já viram mais ou menos como tá a base. Aqui, ó, eu vou fazer duas carreirinhas de leque voltado pra esse lado aqui. Porque elas estão só subindo, né? Eu vou deixar minha peça do lado avesso, ó. Tá do lado certo. Vou colocar do lado avesso. Por quê? Porque eu quero que os leques fiquem do lado certo. Aí, eu vou começar, ó, trabalhando do lado avesso, porque quando eu for fazer o leque, vai ficar do lado certo, tá? Preste atenção nisso também. Eu vou vir aqui, ó, e vou começar aqui, ó. Perdão. Desse lado, ó. Tá do lado avesso, tá? Eu vou vir aqui, bem nessa alcinha do leque aqui. Vou introduzir o meu barbante. E aqui, a gente vai começar a trabalhar a mesma coisa do que eu fiz aqui na base. Aqui, pessoal, eu vou fazer assim, ó. Eu vou subir uma correntinha para um ponto baixo. Deixa eu fazer de novo que soltou aqui. Uma corrente para um ponto baixo, faço mais três. Uma, duas, três, ficando com quatro. Enrolo o fio duas vezes. Venho aqui, ó, pego em cima desse pontinho baixo, ó. Pode pegar em cima mesmo, ó. Faço um V, duas laçadas. Novamente volto aqui. Faço aqui, ó, um Vzinho de um ponto alto duplo. Três correntes. E um ponto alto duplo no mesmo espacinho aqui. Fiquei com um Vzinho assim. Trabalho três correntes. Eu vou vir aqui nesse leque, vou fazer um ponto baixo. Três correntes e um pontinho baixo. Eu tô repetindo, ó, essa carreirinha aqui do leque, ó. Que é o leque e faz essa alcinha aqui, ó. Feito isso, três correntes. Enrolo o fio duas vezes, venho aqui de novo e vou fazer o meu V. Ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Três correntes, aqui, ó, bem aqui nessa alcinha do leque, faço um ponto baixo. Três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui, ó, pode pegar mesmo em cima, assim, ó. Faço o meu V, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. A gente tá trabalhando isso pra os leques ficar descendo aqui pra gente trabalhar os tecel. Porque se a gente for trabalhar o tecel aqui, ó, vai ficar feio, tá vendo? Esse lado aqui, ó, o leque tá vindo na mesma posição. Agora, a gente vai fazer desse lado aqui pra ficar certinho. Faço novamente três correntes. Venho aqui, ó, um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui, ó, trabalho o meu V, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Três correntes, venho nessa alcinha um ponto baixo. Três correntes, no mesmo intervalo em um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui, ó, faço o meu V, que é um ponto alto duplo. Três correntes e um ponto alto duplo no mesmo espacinho. Vou fazer três correntes,
Vou vir dentro aqui, ó, do leque, vou fazer um ponto baixo. Subo uma, duas, três correntes. Viro a minha peça. Enrolo aqui o fio duas vezes, venho aqui dentro e faço o meu leque, ó. Tô repetindo as carreiras, ó. Faço quatro pontos altos duplos, ó. Três. E quatro pontos altos duplos. Quatro pontos altos duplos, três correntes. Enrolo o fio duas vezes, venho no mesmo lugar. E trabalho mais quatro pontos altos duplos, ó. Formando o nosso leque aqui. Observe que a gente só tá repetindo as carreiras aqui, pessoal. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. A gente vai repetir, ó, a carreira que a gente vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco leques. Que é essa carreira aqui, ó. Feito isso, feito o leque, eu trabalho minhas duas correntes e na alcinha sempre fica o ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui no leque, faço no vizinho, perdão, faço o meu leque. Três pontos, sempre a gente erra. Quatro pontos, três correntes e quatro pontos, formando o nosso leque. Formou o leque. Trabalha duas correntes, ponto baixo na alcinha, duas correntes, enrola o fio duas vezes, vem aqui, ó, novamente o meu leque. Quatro pontos altos duplos. Três correntes e quatro pontos altos duplos, formando o nosso leque. Duas correntes, na alcinha um ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui, ó, e vou repetir o meu leque. Quatro pontos altos duplos. Três correntes e quatro pontos altos duplos no mesmo espaço, formando o nosso leque. Duas correntes no espacinho, ponto baixo. Duas correntes, enrolo o fio duas vezes, venho aqui, ó, trabalho o meu quinto leque. Quatro pontos altos duplos. Três correntes e quatro pontos altos duplos no mesmo espaço. Faço três correntes e venho aqui, ó. Pode pegar na primeira correntinha aqui, ó. E vou fazer um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Viro a minha peça, enrolo o fio duas vezes, venho aqui em cima, pode pegar na primeira correntinha aqui, ó, e faço um ponto alto duplo. Ficando com o meu vizinho. Duas correntes, aqui dentro do leque, eu trabalho um ponto baixo. Perdão, pessoal, são três correntes, a gente vai confundindo, ó. Faço ponto alto duplo, formando o meu V. Subi sete correntes, fiz o ponto alto duplo, formou o V. Três correntes. Dentro do leque, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo, formando aquela alcinha. Trabalho três correntes, enrolo o fio duas vezes em cima desse ponto baixo, trabalho o meu Vzinho, que é um ponto alto duplo, três correntes e um ponto alto duplo. Três correntes, venho dentro do meu leque, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, enrolo o fio duas vezes, venho em cima do ponto baixo e trabalho o meu Vzinho, que é um ponto alto duplo,
3 correntes e um ponto alto duplo. Só falta só mais uma carreirinha. Feito o vezinho, 3 correntes, venho dentro do leque um ponto baixo. 3 correntes, dentro do leque um ponto baixo. 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes em cima do ponto baixo, faço o vezinho, que é um ponto alto duplo. Sempre é duplo, ó. 3 correntes e um ponto alto duplo. Trabalho 3 correntes, venho aqui, ó, um ponto baixo. 3 correntes, novamente aqui um ponto baixo, formando essa alcinha. 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes, venho no ponto baixo, trabalho meu V, que é um ponto alto duplo. 3 correntes e um ponto alto duplo. 1, 2, 3 correntes, aqui dentro do V, um ponto baixo. 3 correntes e um ponto baixo. 3 correntes, enrolo o fio 2 vezes e venho aqui, ó. Pegando em cima desse pontinho baixo aqui, bem em cima dele, ó, tá vendo? Nesse ponto baixo que tá dentro desse lequinho, eu vou fazer um ponto alto duplo. 3 correntes. E no mesmo espaço, um ponto alto duplo. Formando o nosso V, ó. Vezinho aqui e vezinho aqui. Essa carreira é aquela carreira que a gente vai ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6 leques. Aí acaba, tá? Vou subir 1, 2, 3 correntes. Viro a minha peça. Enrolo o fio 2 vezes. Observe que as carreiras do leque sempre ficam na posição certa, ó. Do lado certo. Faço mais 3 pontos altos duplos. Porque o quarto é esse daqui. Faço 3 correntes. Enrolo o fio 2 vezes, volto aqui. Trabalho mais 4 pontos altos duplos. Aqui, ó, ficou 4 pontos alto duplo por causa dessas correntinhas. Agora, eu faço 2 correntes nessa alcinha que ficou dentro do leque um ponto baixo. 2 correntes, enrolo o fio 2 vezes. Dentro do leque sempre vai, dentro do vezinho sempre vai ficar o meu leque, ó. 4 pontos altos duplos. Três correntes. E 4 pontos altos duplos aqui, formando o nosso leque. Terminou o leque, aí eu trabalho as minhas 2 correntes nessa alcinha um ponto baixo. 2 correntes, vou aqui para o próximo espacinho, faço o leque. E essa carreira é muito fácil, vocês vão intercalando. Um leque, 2 correntes e um ponto baixo na alcinha. 2 correntes, um leque. 2 correntes, um ponto baixo nessa alcinha. Assim, vocês vão vir até chegar aqui, ó, faltando só esse vezinho, aí eu volto pra gente finalizar. Pronto, pessoal, eu vim fazendo os leques, ó, dentro do vezinho, 2 correntes e um ponto baixo nessa alcinha. Cheguei pra finalizar com vocês. Fiz o leque, vou trabalhar 2 correntes, venho aqui a um ponto baixo. 2 correntes, enrolo o fio 2 vezes, venho no último vezinho que sobrou. Faço o meu leque, que é 4 pontos altos. 4 pontos altos duplos, 3 correntes e 4 pontos altos duplos aqui também. Finalizando aqui o nosso leque. Faço uma corrente e já pode cortar esse fio, ó. A gente ficou aqui, ó, no final com 1, 2, 3, 4, 5, 6 leques e lá também no início. Agora, pessoal, eu vou fazer os tassel. Eu vou fazer 2 tassel com vocês. Eu vou fazer 2 tassel com vocês e vocês trabalhem os outros igualzinho esses 2 que eu vou fazer. Vai ficar o total de 6 tassel em cada ponta do trilho, tá bom? Vamos lá.
Pra gente fazer o tecel, eu vou pegar essa tampa, ela tem 15 centímetros. E toda vez que eu encostar o fio aqui em cima, vai ser considerado uma volta, ó. Uma volta. Duas, ó, de novo. Três, ó, bateu aqui em cima. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito e nove. Trabalhei nove voltinhas. Se vocês quiserem o tecel maior, com mais cheinho, é só aumentar. Vem aqui e corta esse fio. Nove voltinhas para mim é o suficiente. Eu tiro aqui, seguro para não soltar nenhuma perninha, ó. Arrumo ele, ó. Deixo tudo na mesma altura que as perninhas que eu cortei. Pego a minha peça, pessoal, ó. Coloco assim o meu dedo, ó, e coloco de cima para baixo essas alcinhas para passar aqui. Passou, ó. Agora eu venho com essas aqui, ó, e coloco por dentro dessa laçada. Arrumo elas, ó, e vou puxando aos poucos, ó, para fazer aquele nozinho, aquele acabamento que fica aqui, ó. Nem que eu tenha que puxar de um por um, ó, vocês vão puxando até ficar bem bonitinho aqui, ó. Primeiro tecel prontinho. Aí depois, pessoal, só é vocês ir cortando aqui, ó. Pega mais ou menos assim, ó. Eu pego com o dedo assim, ó. E faço assim, ó. Porque vai ficar tudo no mesmo tamanho. Ó. Se vocês quiserem usar esses acabamentos, ó, eu tenho, mas eu prefiro fazer assim, que eu acho que fica mais fácil. Vou fazer novamente com vocês outro tecel. Pego aqui a minha tampinha. E toda vez que o meu fio bater aqui, vai ser considerado uma volta, ó. Uma volta. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis, ó. Sai quando bater aqui. Sete. Oito e nove. Trabalhei nove voltinhas aqui. Eu pego a tesoura, ó. Corto. Tiro aqui, ó, bem com cuidado. Seguro as perninhas para não soltar. Vocês podem fazer os tecel aí de vocês como vocês têm costume de fazer, tá? Só tô mostrando aqui pra vocês terem noção como eu faço o meu. Venho aqui no próximo leque, ó. Eu insiro aqui no leque de cima para baixo, pessoal, ó, nessa posição aqui, ó. Passo aqui, ó, essas perninhas aqui, arrumo, ó. Passo por dentro aqui e vou puxando aos poucos, ó. Quando a gente passa, fica bagunçadinho, mas vocês podem ir puxando, ó, de perninha em perninha que vai arrumando, tá, ó? Prontinho, ó. Agora, só é vocês arrumar aqui. E cortando tudo na mesma altura. E assim, pessoal, eu vou fazer os tecel desse lado e lá do outro lado, tá? Se você tiver dúvida, é só voltar o vídeo. Eu vou repetir em todos os leques, vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, seis tecéis desse lado e seis do outro lado. Eu vou fazer assim porque eu acho mais fácil e para quem tá iniciando é muito bom, tá bom? Vou fazer os meus assim e já volto já com o resultado final. Vamos lá. Prontinho, pessoal, tá aqui mais um resultado de uma videoaula. Tá aqui o meu trilho de mesa, ó. Já coloquei todas as franjas, já coloquei minha etiqueta. Olha que lindo, pessoal, o caimento maravilhoso. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem chegou até aqui, deixa um comentário pra mim. Se vocês puderem, tá compartilhando esse vídeo, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Até nossa próxima aula. Tchau!